Fala galera do YouTube, quem fala é o João Trotis, estou começando mais um vídeo. E bom galera, sejam bem-vindos a mais um vlog neste canal. E galera, hoje eu já acabei de tomar banho agora, estou começando um vlog à tarde. Hoje eu acabei de ver na televisão que daqui a pouco, mais especificamente às 6h15 da noite ou da tarde, não sei, eu acho que é da noite, vai passar um cometa que eles estavam observando. E eu não lembro o nome dele, mas ele vai passar daqui a pouco e vai dar pra ver olho nu aqui no Brasil. E galera, eu vou ver se eu consigo filmar pra vocês. Se eu vou conseguir filmar, eu vou trazer aqui no vlog. E se eu não conseguir filmar, eu também não vou trazer, né? Por causa que o vlog é necessariamente pra filmar ele, né? Mas eu acho que vai ser muito legal ver esse cometa. Eu nunca vi um cometa a olho nu. Eu sempre ouvi cometas pela televisão ou pelo celular, mas eu nunca tive a oportunidade de ver eles a olho nu. E hoje, pelo visto, vai dar pra ver. Então, vou tentar filmar pra vocês. Então, daqui a pouco eu volto quando tiver na hora. Galera, acabei de tomar banho aqui, meu cabelo tá até molhado ainda. E galera, eu vi no jornal que eles falaram que vai ser onde o sol se põe do lado direito. Então, o sol, acho que ele nasce mais ou menos ali. Então vai se pôr pra lá, deixa eu mostrar pra vocês. Galera, o sol nasce bem aqui, ó. Então ele vai se pôr mais ou menos pra lá, ó. Então se eu for do lado direito, então vai ser mais ou menos aqui, ó. A gente vai conseguir ver o cometa. Galera, sinceramente, eu nunca vi um cometa assim a olho nu, falando pra vocês na real. Porque eu sempre vi cometas passando no computador, no celular, na televisão, né? Só que, tipo, não era cometa passando, tipo, no ano que a gente tava. Mas sim gravados que passaram, né? E esse daqui eu vou poder ver a olho nu. Eu não sei se eu vou conseguir ver ou se eu vou conseguir ver, né? Porque daqui a pouco eu acho que vai estar um pouco claro pra ver, né? Mas falou que ele vai passar do lado direito, não sei o que, já tá passando, né? Começou essa semana, segunda-feira, e hoje é quarta. Falou que vai passar de segunda a sexta, mas eu não entendi muito bem, porque o cometa não fica parado. Como é que vai passar de segunda a sexta, né? Então eu vou ver se eu consigo filmar pra vocês, se vai ser legal ou não. E eu vou filmar aqui, então. Galera, saí aqui fora pra ver, eu acho que eu consegui ver o cometa. Mas eu não sei se é um cometa ou se é um avião. Porque o sol tá se pondo e o avião fica um rastrinho quando a precipitação de ar tá... Não sei se é alto ou se é baixa, mas faz um rabinho parecendo um de cometa. Mas não, eu acho que não vou conseguir mostrar na câmera. Deixa eu tentar dar um zoom aqui pra vocês. Olha lá, galera, ó, aquele pontinho ali, ó, tá se andando. Ele tava lá na frente e veio pra cá. Olha lá, galera, vocês estão conseguindo ver ali, ó, bem ali, ó, aquele lugarzinho. E galera, como eu falei pra vocês, eu não sei se é o cometa mesmo ou se é um avião, por causa que o avião faz o mesmo rastro. Deixa eu ver aqui. Vou olhar aqui no meu flight radar, que mostra onde os aviões estão. E vou ver se ali tem um avião ou se é o cometa, porque se não tiver nenhum avião cadastrado, é o cometa. Olha lá, olha ali, galera, ó. Ali o cometa ali. Galera, como vocês puderam ver aí, eu consegui filmar o cometa aqui. Eu não sei o nome dele, eu vou precisar ali depois pra falar pra vocês. Mas eu tive essa oportunidade de ter visto esse cometa a olho nu. Ele já foi pra lá, já até sumiu. E olha que iluminação boa, fica rosa meu rosto de filmar aqui fora. Mas eu vou entrar lá pra dentro, porque agora eu tenho que fazer umas coisas. E eu consegui ver o cometa, galera. Nossa, é uma oportunidade única. Se você viu, tá vendo meu vlog aqui, escreva aqui nos comentários que eu quero saber se você conseguiu ver também. E agora eu vou ver o que eu vou fazer, porque eu já consegui ver o cometa. Mas eu não sei se é um cometa mesmo, mas ele tava bem rosinha. Aquele que eu tinha visto antes, não era um cometa, era um avião, porque a fumaça tava branca. E esse daqui passou em cima da minha cabeça e tava vermelho. Então era um cometa assim, porque tava indo no rumo do sol, que falou na reportagem que ia pro rumo do sol. E galera, muito lindo, vocês não têm ideia. Bom dia, bom dia, bom dia, Brasil! Galera, hoje estou em outro dia, como vocês puderam ver. Ontem eu tava gravando e ficou à noite. Eu não gosto de gravar muita noite por causa que eu não faço muita coisa à noite. E agora está de dia, já é outro dia. Vocês viram ontem, né? O cometa passou. O cometa chama Newsway, eu acho. Eu acho que é Newsway, se eu não me engano, é News. E ele passou ontem, eu consegui filmar pra vocês aquele amarelo de fogo, amarelo ou rosa, não sei, mas era muito bonito, galera, vocês não tem noção. Ele andava devagarzinho, devagarzinho. Eu achei que ia andar mais alto, por causa que ele é um corpo celeste que anda, na verdade ele é uma estrela, né, que anda rápido, só que ele não tava andando muito rápido, por causa que a Terra estava fazendo uma órbita pro Sol, e aí parecia que ele estava parado, mas realmente ele estava andando, mas era por causa que a Terra também estava andando. E galera, nossa, é muito bonito, eu tive uma oportunidade única de poder ver esse cometa. E se você teve essa oportunidade também, escreva aqui nos comentários que eu quero saber se você viu a olho nu ou se você só viu que pelo meu vídeo eu filmei pra vocês. E galera, eu vou filmar hoje meu dia, porque esse vídeo tá bem curto e eu não gosto que seja de curto pra vocês, por causa que eu quero mostrar pra vocês o meu dia, as minhas coisas que eu faço e tirar você um pouco do tédio, porque esse canal aqui é um canal só de alegria e diversão e não um canal de tristeza, galera. Então, vamos para o vídeo.
Galerinha, tô jogando Valorant e Fi, com os colegas meus aqui. E galera, daqui a pouco eu não sei o que vou fazer pra vocês como eu estou de férias. E galera, eu só sei que, nossa, eu tive uma oportunidade única ontem de poder ter visto o Cometa. O Cometa, eu acho que, eu não lembro o nome que ele chama, eu falei agora há pouco no vídeo aqui, só que eu já esqueci como ele chama, acho que é Onzo e sei lá, não lembro. Mas daqui a pouco eu vim gravar pra vocês o que eu vou fazer. Ou se eu não fizer nada, eu vou gravar, eu vou fazer nada também, mas que eu preciso gravar pra vocês. Então é isso, até daqui a pouco. Galera, que preguiça que dá de fazer alguma coisa nessas férias, porque a gente tá na quarentena, tá? De férias, de aula. E aí, já não tem nada pra fazer na quarentena. Imagina de férias na quarentena, pior ainda. Você não tem nada pra fazer. A minha sorte é que eu tenho que gravar conteúdo pra vocês, porque se eu fosse uma pessoa que não precisava gravar nada, tipo, não tinha essa compromissão com vocês, vixe, a pessoa ia enlouquecer, mas tipo, eu faço muita coisa, eu edito vídeo, gravo, penso em coisas. Mas aí, tipo, essa quarentena pra mim tá sendo quase a mesma coisa do que se eu tivesse fora dela, por causa que eu faço bastante coisa, né? Galera, nosso dia hoje tá muito bonito, olha isso. Olha, galera, que dia azulzinho que tá. Muito bonito, né? Galera, eu acho que agora eu vou brincar um pouco com a Zoe e daqui a pouco eu volto aqui com vocês. Ó a transição. Oi, Zoinha, bonitinha. Tudo bem com você, meu bem? Tudo bem, Zoe? O que foi zero? A soneira dela, gente. Ela dormindo ali até agora. Galera, me desculpe do vento, que eu tô gravando aqui fora e que tá ventando bastante. Eu estou sem microfone até agora, até hoje, né, galera? E, gente, os youtubers que fazem vlog, tá bem difícil fazer vlog dentro de casa, por causa que aqui em casa não tem nada pra gravar. Não só na minha casa, mas todos os youtubers que fazem vlogs estão passando essa dificuldade também que eu estou passando. Porque, tipo, aqui em casa não tem nada pra gravar pra vocês. Porque se a gente não tivesse na quarentena, dava pra gravar tudo que a gente fizesse, tipo, ir no supermercado, ir fazer alguma coisa legal, e dava pra gravar pra vocês. E aqui em casa, a gente precisa se reinventar pra fazer uma coisa divertida pra vocês, estar em casa também, assistir e distrair um pouco a mente de que estão nessa quarentena, né? E aí a gente tá tentando fazer o máximo de coisas legais, só que é difícil, gente, que em casa é foda, mas vai dar certo, tenho certeza, e nós vamos sair dessa juntos. Galera, agora eu vou fazer a thumbnail do vídeo de sexta, que já saiu, na verdade, porque esse vídeo aqui tá saindo na segunda, e aí eu tenho que fazer essa thumbnail logo, porque hoje já é... Não, hoje é quinta, né? Pro vídeo de amanhã, porque eu tenho que gravar, continuar os conteúdos, e fazer tudo adiantado, porque eu posto 3 vídeos por semana. Toda segunda, quarta e sexta, às 7 horas da noite. Então não percam, esses são os horários de vídeo. Então se vocês não virem no canal esse horário, vocês não sabem o que vocês estão perdendo, fechou? E agora eu vou lá fazer a thumbnail e já volto aqui. Galera, eu tô um pouquinho de sono aqui, porque eu tava deitado, não fazendo nada. E agora eu vou tirar umas fotinhas pro meu irmão, pro Instagram dele. Eu vou ver se tirou algumas pra mim, pro meu Instagram também. Mas eu não sei certinho o que eu vou fazer. E aí, tá ficando pronto aí? Meu irmão trocando de roupa pra gente fazer as fotinhas dele. E daqui a pouco eu volto mostrar pra vocês o meu dia. E eu já fiz a thumbnail que eu falei que eu ia fazer pra vocês. Eu já terminei ela. Já fiz desse vídeo aqui também, que tá saindo hoje, que vocês estão vendo agora. E eu já fiz a do vídeo anterior, é de hoje, porque eu gosto de fazer as coisas adiantadas. Então até daqui a pouco. Gente, acabei de tirar foto aqui no Instagram do meu irmão. Ó, vou mostrar ele aqui pra vocês. Olha ele aí, gente. Fala oi, Davi. Oi, gente. E galera, não sei se tá ventando, mas me desculpe pelo vento, porque eu tô sem microfone até hoje, como já havia falado pra vocês. E galera, agora eu não sei o que eu vou fazer, eu acho que vou ficar deitado vendo meu celular. Daqui a pouco eu volto pra trazer mais novidades sobre esse dia na quarentena que eu não faço nada. E gente, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, já sabe, né? Já deixa seu like, se inscreva no canal, porque isso ajuda muito. E também, galera, se você não se inscrever no canal, não deixar o like, o YouTube entende que você não está gostando do meu conteúdo e não vai te trazer mais novidades que eu posto aqui. E galera, pra vocês saberem, vocês vão ter que fazer isso, infelizmente. E vocês fazendo isso, vocês me ajudam. Você também não perde meus conteúdos que eu posto aqui. E galera, eu já comecei a editar esse vídeo que eu tô gravando agora pra vocês. Tô quase terminando. E eu vou terminar de fazer minhas coisas aqui em off, fora da câmera, que eu preciso fazer, que tô atrasado. E foi isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui.